Era um senhor de idade, né? Morava perto de casa, aí eu pedi pra ele ajudar a ir trabalhar. Né? Aí comecei nas casas pegando serviço, ele fazia. Aí depois que eu aprendi, ele deixou pegar no carrinho dele e coisa. Aí depois eu aprendi, faz um pra você. Eu peguei e fiz. Pra quebrar o galho, né? Aí tô quebrando a árvore inteira até hoje.